E tem 24 processos, 48.500, 4083, 2013 e 24. Recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, em face do auto de infração 29 de 2014 da SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência da fiscalização que teve como objetivo verificar a conformidade dos procedimentos de operação e manutenção da subestação Santo Ângelo. Diretor relator, Dr. Reive Barros. No período de 6 a 10 de maio de 2013, a SFE realizou fiscalização dos procedimentos de operação e manutenção na subestação de Santo Ângelo, integrante da concessão de CTEP, sendo registrada 3 não conformidades. Uma determinação constante do relatório de fiscalização, 117/2013, parte integrante do termo de notificação número 0107/2013, emitido em 5 de agosto de 2013, indicada a seguir. Então, na tabela 1, são apresentados um resumo das não conformidades de determinação. A SFE decidiu pelo arquivamento das não conformidades N1, N2, determinação D1 e pelo não acatamento das justificativas apresentadas para o não conformidade N3, instaurando o processo administrativo punitivo e consequente lavratura do auto infração 029 de 2014 em 2 de maio de 2014. Em 23 de maio de 2014, a CTEP interpôs recurso administrativo em face da autoinfração em juízo de reconsideração realizado em 10 de junho de 2014, a SF manteve a mentalidade aplicada. Em 26 de 2014, o processo foi distribuído e em julho de 2014, por meio do memorando 378/2014, minha assessoria solicitou à SGE a notificação da recorrente para apresentação de considerações adicionais, dada a possibilidade de gravame de penalidade aplicada. Após ser notificada por meio do ofício 76 de 2014, em julho de 2014, a CTEP encaminhou a carta sem número em 14 de agosto de 2014. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria Nazaro, parecer nesse recurso, então opina pela manutenção do auto de infração em função da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Ao analisar os argumentos trazidos pela recorrente no tocante às não conformidades N1 e N2, a SFE reconheceu que as alegações trazidas não constituíam excludente responsabilidade. No entanto, decidiu pelo arquivamento, arrazoando que as infrações teriam sido pontuais, compromisso da recorrente de sanar as anomalias identificadas e que a situação poderia ser objeto de verificação futura pela equipe de fiscalização. Quanto à determinação D1, a SFE considerou-se atendida, no entanto, conforme afirmado pela área, não houve aprofundamento das informações encaminhadas pela concessionária, levando-se em conta naquele momento apenas a tempestividade do seu atendimento. Quanto à não conformidade N3, a SFE decidiu pela instauração de processo administrativo punitivo com enquadramento a seguir. Então, enquadramento da NT, que é falha na gestão da operação, que ensejou uma multa no valor de R$ 36.803,82. Após detida análise do presente processo, entendo que as argumentações trazidas pela recorrente no tocante às não conformidades N1, N2 e determinação D1 carecem de uma maior qualificação e, por consequência, a reavaliação das argumentações trazidas pela CTEP em processo administrativo específico, apartado deste pelas razões que expõe a seguir. A N1 e D1 se referem às alterações das periodicidades das manutenções parciais e gerais, além de algumas pendências de manutenção identificada pela SFE. Apesar de reconhecer que os atuais processos de acompanhamento e monitoramento dos equipamentos de transmissão permitem uma melhor identificação de suas condições internas e, consequentemente, da antecipação de defeitos e principalmente falhas, não foi possível perceber que processos são esses utilizados pela CTEP, a menos de uma explicação simplificada em sua manifestação, sem indicação clara de origem desses argumentos. Em síntese, a recorrente informou que procede a análise em equipamentos de uma determinada família e que se escolhe uma referência para análise de imagem. Entendo que a extrapolação dos resultados de ensaios de equipamento para outros, ainda que sejam da mesma família, tem de ser realizado com extrema cautela, pois existem diversos aspectos nos processos de fabricação, transporte, armazenamento e operação de equipamentos de potência que precisam ser levados em consideração. Ainda que a fabricação dos disjuntores resulte de um processo industrial, a montagem desse equipamento é realizada de forma artesanal e pode inserir componentes de defeito.
Além do mais, não foi explicado quais as considerações realizadas quanto aos diferentes regimes de operação dos equipamentos, que também possuem impactos diversos na suportabilidade das condições internas. Ou seja, não significa dizer que o mesmo disjuntor tem o mesmo nível de operação. Um pode estar mais estressado que o outro, consequentemente, não se pode, com apenas um, considerar uma referência dos demais. Destaco o adicionamento que questões associadas a N1 e N1 se referem a alterações de metodologia do processo de engenharia, manutenção e operação e, portanto, possui grande abrangência e impacto, pois permeiam nos procedimentos de manutenção adotados pela empresa. No que se refere a N2, a equipe de fiscalização da FE apontou diversas anomalias no processo de manutenção, dentre elas a existência de anomalias em equipamentos desde 2009, corrosões diversas, e eu insisto que corrosão é um processo lento, e 2011, reparo de ventilador do sistema de refrigeração de transformador de potência, ventiladores faltantes no transformador de potência, consequentemente, comprometendo o sistema de refrigeração, uma unidade do tráfego 3 e tráfego 4, inclusive na fase reserva 3 unidade, inoperância do sistema de partida automático da fase vermelha TR4, vazamento diverso de óleo isolante dos transformadores, corrosões, vazamento do sistema de circulação de água para refrigeração do compressor 5, além da existência de registro no sistema de gestão e manutenção da empresa SAP de algumas anomalias. E, por incrível que pareça, a SFE resolveu arquivar todas essas não conformidades. Não concordo com o posicionamento da SFE, que decidiu pelo arquivamento das não conformidades N1 e 2 e ter considerado atendida a determinação D1. Portanto, será necessário, em outro momento, que as questões acima sejam enfrentadas em processo administrativo específico, uma vez que, em meu juízo, as alegações apresentadas pela CTEP mereceriam melhor qualificação e um maior aprofundamento das análises pela área técnica. Quanto à não conformidade N3, a equipe de fiscalização da SFE identificou que parte dos operadores da Associação Santo Ângelo, da CTEP, não eram certificados, sendo caracterizado descumprimento do item 4.2 do submódulo 10.1 dos procedimentos de rede. Assegurar que os operadores das instalações da rede de operação e os operadores dos seus centros de operação estejam devidamente habilitados para as atividades de tempo real contidas no MPO e nas suas regras próprias, por meio do processo de certificação de competência técnica e de saúde física e mental, detalhado em rotina operacional constante no MPO, elaborado com a participação dos agentes de operação envolvidos. No recurso administrativo, a empresa argumentou que os técnicos que não possuem certificação formal não trabalham sozinhos, mas sempre formando duplas com o técnico já certificado, e que os procedimentos de rede exigem que apenas um técnico seja certificado, podendo trabalhar com outros operadores não certificados nas instalações. Posteriormente, após a notificação encaminhada à empresa, solicitada por minha assessoria, a empresa destacou que o treinamento dos profissionais passa por períodos mais prolongados de treinamento on the job, em razão da complexidade da instalação. Os procedimentos de redes não estipulam um número mínimo de técnicos de operação que deve estar presente nas instalações, podendo haver, inclusive, instalações teleassistidas. No entanto, exige que todos os operadores de instalação da rede de operação estejam devidamente habilitados para as atividades de tempo real em processo de formal de certificação. Assim, não merece prosperar a alegação da CTEP de que seria impossível ter mais de um técnico simultaneamente certificado devido à condição de rotatividade e da necessidade de vivência na própria instalação. Também não há necessidade de vivência na própria instalação para viabilizar a certificação, dado que no processo de certificação as avaliações são realizadas por meio de testes escritos ou testes em simuladores e, para o caso de novas instalações, o operador deve ser submetido ao processo de certificação antes da entrada em operação da respectiva instalação, conforme ITO 3.11 da rotina operacional. Ou seja, todos os operadores das novas instalações a serem integrados na rede de operação devem ser submetidos ao processo de certificação da primeira parte anteriormente à entrada em operação da respectiva instalação. Ressalto, entretanto, que o acompanhamento das atividades no tempo real pode ser realizado pelos operadores em treinamento e, em dada medida, complementará a etapa de capacitação, o que não pode ser confundido com a inserção dos operadores na rotina normal de trabalho, sem a devida e obrigatória etapa de certificação. Portanto, as argumentações trazidas pela recorrente não podem ser acolhidas. Com relação aos demais aspectos da dosimetria da penalidade, verifica-se que a fundamentação do auto-infração está circunstanciada adequadamente
nas condicionantes do artigo 15º da Resolução 63, com ponderações moderadas da autoridade autuante, de modo que não há o que falar em exorbitância do poder discricionário que lhe foi atribuído. Ressalto, no entanto, a existência de um erro material na dosimetria calculada pela área técnica, que reconheceu, na exposição de motivos para a elaboração do auto de infração 29, da existência de reincidência no processo 48.500.032.21.6, 2011-83, mas não considerou esse agravante na dosimetria. Ressalta-se que a CTEP já foi penalizada devido à ausência de certificação dos operadores, constatada durante a fiscalização dos procedimentos de operação e manutenção na subestação de Jupiá, conforme despacho anel número 285, de 13 de setembro de 2012, é constante no processo em referência. Assim, no cálculo da penalidade aplicada, não foi considerado o fator de reincidência, que corresponde a uma majoração de 50%, conforme previsto no artigo 16 da Resolução Normativa 63. Aplicar acréscimo de 50% sobre o valor da multa, parágrafo 1º, entende-se por reincidência para fim de agravamento de penalidade, de que trata este artigo, a repetição de falta de igual natureza no período de 12 meses após a decisão irrecorrível na esfera administrativa. Considerando a possibilidade de gravame, a situação da recorrente em atenção ao disposto no artigo 34, parágrafo 1º da 63, a CTEP foi notificada a manifestar-se sobre os argumentos expostos acima. Em sua defesa, a recorrente questionou a caracterização da incidência da CTEP, pois os fatos trazidos no processo 48.500.032.216.2011-83 e o despacho anel 285 de setembro de 2012 teriam ocorrido há mais de 3 anos e com a decisão irrecorrível na esfera administrativa datada de 28 de setembro de 2012. E na métrica da recorrente teria ultrapassado em muito o prazo de 12 meses estipulado pela resolução 63. Importante ressaltar que a decisão irrecorrível que deveria ter sido utilizada para caracterizar a reincidência foi publicada em setembro de 2012 e os fatos que identificaram a conduta infracional da recorrente ocorreram na fiscalização realizada no período de maio de 2013, portanto, período inferior a 12 meses. Portanto, sob o ponto de vista cronológico, houve sim repetição da infração de igual natureza após a decisão irrecorrível na área fechada administrativa. Conforme entendimento consagrado no parecer 060 da PGE, em janeiro de 2013, o agente, já tendo ciência de que tem contra si uma sanção irrecorrível na esfera administrativa, volta a praticar no período de 12 meses falta de igual natureza, deve ser apenado mais severamente do que o que de fato ocorreu. A empresa trouxe o caso análogo, em que a ANEEL teria considerado incabível o agravamento por reincidência, com atendimento de que a infração barra falta apenas se torna definitiva com a lavratura da correspondente auto-infração, para efeito de caracterização da reincidência e agravamento da pena. Não concordo com os argumentos trazidos, uma vez que não se pode confundir data da instauração do processo punitivo com a data da prática da infração. Nesse sentido, o valor da penalidade aplicada deve ser adicional ao percentual de 50%, ficando o valor final apresentado a seguir. Então, inicialmente tinha sido aplicado 36.813/82 e a nossa proposta é passar para 55.220.73. Diante do exposto e do que encosta no processo 48.500.00.40.83/2013-24, voto no sentido de conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, em face da autoinfração 29/2014, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, alterar a penalidade de multa no valor de R$ 36.813,82, para R$ 55.220,73, que deverá ser atualizado nos termos da legislação aplicável. Determinar que a SFE realize fiscalização específica no prazo de 90 dias com o objetivo de avaliar mais profundamente os procedimentos de manutenção adotados pela CTEP para os seus equipamentos de transmissão constante na terminação D1 e determinar que a SFE instaure um novo processo administrativo em prazo de 90 dias para apurar as anomalias identificadas nas não conformidades N1 e N2, é o voto. Em discussão? Bem, deixa eu só, não sei se consegui acompanhar bem aqui, essa questão da reincidência. Essa data que foi considerada é a data da fiscalização ou da infração? Não entendi bem aqui. Entre O que foi transitado em julgado, né, que foi uma...
uma multa aplicada pela mesma infração. E aí depois, a partir dali, num prazo inferior a 12 meses, ela voltou a cometer. Exatamente. Agora, aquela data, eu estou tentando localizar aqui, que foi considerada que ali sim houve a reincidência, foi a data da fiscalização ou da infração? Você menciona aqui, deixa eu ver. Porque a data está no item 26, eu acho. Hein? Eu acho que está no parágrafo 26. Parágrafo 26. É a data dos fatos. É. Dos fatos, né? Ah, tá. Pois é, aqui está importante o 26, digo, importante ressaltar que a decisão irrecorrível que deveria ter sido utilizada para caracterizar a reincidência foi publicada no dia 28 de novembro de 2012, ou seja, a data que foi transitada em julgado na esfera administrativa, e os fatos que identificaram a conduta infracional da recorrente ocorreram na fiscalização realizada no período. Pois é, mas e quando que ela cometeu a infração, hein? A infração ela já vinha cometendo, né? Porque é uma infração continuada. Exatamente. Ela mantinha não o operador certificado. Agora, quando a fiscalização chegou lá, é que percebeu que uma situação já acontecida e punida anteriormente se mantinha, né? Eu entendi. Mas, de toda forma, o fatos, auto de infração também é antes de um ano. Os fatos são com um intervalo de 12 meses. Isso. O TN é também um intervalo de 12 meses. O auto de infração é também que não é. Também é no intervalo de 12 meses. Só o auto de infração que não é. É, não, mas a minha dúvida é exatamente nesse ponto. Quer dizer, uma coisa é, vamos dizer, por hipótese, que ela tivesse cometido a infração antes de transitar em julgado, mas eu só fiscalizei e apurei depois. Aí, no meu modo de ver, não vale. Aí ela precisa ter cometido a nova infração no intervalo de 12 meses antes de, depois de transitar em julgado o primeiro, né? Sim. Que foi o caso. Que foi o caso. Aqui não está claro mesmo, mas aqui, como está dito que o fato foi identificado nessa, né, nesse período aí mencionado no item 26, né, no dia de 6 a 10 de 5 de 2013, claro que aí está no intervalo de 12 meses, mas está dizendo assim, foi identificado aqui na fiscalização, mas era uma prática que era continuada. Então, atende o princípio de que ela cometeu a infração no prazo, no intervalo de 12 meses, né? Além disso, o que eu acho mais grave é a identificação daquelas anomalias com oxidação, com vazamento, certo, com certo, falta de... E, no final, não ter sido feita uma análise mais profunda disso aí, sabe? Isso eu acho que é uma situação onde não deve ocorrer mais, né? Então, nesse sentido, a gente solicita uma nova fiscalização. Certo. E, certamente, a SFE tem pernas para fazer isso aqui em 90 dias, né? Dá um jeito. É porque esse aqui não pode ser feito pela agência, né, conveniado, tem que ser a própria ANEEL. Ok. Está com um grande reforço já de gente lá, né? Está com grande reforço, né? Tá certo. Ok. Em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer e no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela CETEP, face do AI 29/2014, lavrado pela SFE, alterar a penalidade de multa no valor de R$ 36.813 para R$ 55.220, que deverá ser atualizado nos termos da legislação aplicável, e determinar que a SFE realize fiscalização específica no prazo de 90 dias, com o objetivo de avaliar mais profundamente os procedimentos de manutenção adotados pela CETEP para os seus equipamentos de transmissão constante da determinação D1, e também, no mesmo prazo, determinar que a SFE instaure um novo processo administrativo para apurar as anomalias identificadas nas não conformidades N1 e N2.